Iniciando a solenidade de abertura do 6º Simpósio da Ciência do Agronegócio. Este evento é integrante do calendário anual de atividades do Centro de Estudos e Pesquisas em Agronegócios, o CEPAM, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, URGS. Em sua 6ª edição, o tema abordado no simpósio será Serviços Ecossistêmicos no Agronegócio. O simpósio tem o objetivo de promover o intercâmbio, a divulgação e o estímulo à produção de conhecimento, bem como elaborar propostas e soluções que contribuam para o desenvolvimento de novas ideias, iniciativas e a construção de alianças para a inovação e a sustentabilidade no agronegócio. Neste ano de 2018, o CEPAM está completando 20 anos da sua implantação. Sempre reforçando o pioneirismo do centro no trabalho interdisciplinar, contribuindo para soluções dos problemas do agronegócio, numa perspectiva de integração das áreas do conhecimento. O simpósio conta com a realização de Centros de Estudos e Pesquisas em Agronegócios, Programa de Pós-Graduação em Agronegócios, Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Patrocinam esse evento: Adomel, Agrocodex Sistemas, Fundação de Amparo à Pesquisa do Rio Grande do Sul, Lovato Alimentos, Pró-Reitoria de Extensão da URGS, Ravanello Vinhedos e Vinhos Finos, Sindicato da Indústria de Laticínios e Produtos Derivados do Rio Grande do Sul, Via Orgânica Garibaldi e Assir Boroto. Contamos com o apoio de Embrapa Suínos e Aves e Instituto Brasileiro de Bioeconomia. Convidamos para compor a mesa o professor doutor Carlos Alberto Bissani, diretor da Faculdade de Agronomia da URGS. Convidamos o professor doutor João Armando de Simão Machado, diretor do CEPAM. Convidamos o professor doutor Marcelino de Souza, coordenador do programa de pós-graduação em agronegócios e coordenador do 6º Simpósio da Ciência do Agronegócio. Convidamos o professor doutor Homero Deves, membro fundador do CEPAM e do PPG Agronegócios. Então, convidamos os presentes para, em posição de respeito, ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro. Convidamos o professor doutor Homero Deves, membro fundador do CEPAM e do PPG Agronegócios, para fazer uso da palavra. Sr. Carlos, Sr. João Armando, Sr. Marcelino, caros colegas, professores, estudantes, outros amigos que vieram
trazer a nossa generosa presença. Muito bom dia. Nós chegamos hoje ao tema dos serviços ecossistêmicos, que aborda a mais urgente das questões relativas às atividades humanas no uso dos recursos naturais. Não há tema mais urgente do que aquele relativo ao uso dessa tênue camada de vida que cobre a superfície terrestre, na qual se desenvolve o universo de atividades humanas. Portanto, os 20 anos que hoje nós simbolicamente representamos, na criação de um ambiente institucional que assegure dentro da URGS a convergência de todas as áreas do conhecimento, simbolizadas pela convergência do conhecimento das ciências sociais, das ciências humanitárias e das ciências naturais. Nesse tempo, a URGS nos ofereceu um itinerário de presença física, primeiramente no ambiente das faculdades de ciências econômicas, depois na escola de administração, e hoje, com um conforto crescente, junto à faculdade de agronomia, num ato não só de generosidade humana e acadêmica, mas acima de tudo, de entendimento de que as temáticas e as convergências metodológicas que os programas do setor oferecem fazem parte da obra fundamentada nas disciplinas do âmbito da Faculdade de Ciências Agrárias. Portanto, é com muito júbilo que eu, tendo sido parte do grupo que foi chamado pelo então reitor da universidade a configurar um programa que trouxesse todas as áreas do conhecimento para abordar um dos temas mais urgentes da humanidade, que é o uso dos recursos naturais renováveis para a satisfação das necessidades imediatas humanas. Eu celebro com uma alegria ímpar e um orgulho incontido de ter sido parte dessa jornada e, acima de tudo, de ter tido o privilégio de viver o reconhecimento científico internacional, de viver o conhecimento científico internacional da obra dos nossos estudantes. Nas últimas semanas, vocês sabem que tivemos indicadores extraordinários de que o conhecimento construído no CEPAM está definitivamente incorporado ao pilar do conhecimento humano, onde os nossos artigos são sido referidos nas principais revistas de ciência do mundo. Não há conquista maior para aquele que se empenha na construção do conhecimento e que vê os seus artigos científicos citados nas melhores e mais reconhecidas revistas do mundo. Então, eu compartilho com vocês essa conquista pessoal e por ter estado aí desde o começo, mas, acima de tudo, eu compartilho o júbilo da conquista dos nossos estudantes, hoje, muitos deles, nossos egressos, que emulam essa obra institucional de solidariedade. Eu agradeço muito a vinda de vocês. Com alegria, eu já encontrei nossos egressos que seguem uma obra semelhante do solidariedade. E reitero o meu reconhecimento aos professores, o nome, o Carlos, que estão aqui, que vibram no mesmo diapasão com aqueles que atenderam um chamado institucional, desenharam esse programa. Esse programa hoje encerra aqueles elementos idealizados por aqueles que o desenharam. E isso é extraordinário. Não são muitas experiências humanas que se conformam nessa área. Portanto, eu agradeço por ter estado aqui e agradeço a vocês por darem esse cantinho na mesa, esse cantão na mesa, para expressar as minhas ideias e
desejar a todos que celebrem esse momento e desfrutem do conhecimento que será compartilhado nesses dois dias. Muito obrigado. Agradecemos o professor Dr. Romero Davis e convidamos o professor Dr. Marcelino de Souza, coordenador do PPG Agronegócios e coordenador do 6º Simpósio da Ciência do Agronegócio. Obrigado. Bom dia a todos, a todas. Eu vou ler aqui a minha fala, né? Em nome da comissão organizadora do 6º Simpósio da Ciência do Agronegócio, saúdo os membros da mesa de abertura desse 6º Simpósio. Também gostaria de externar meu sentimento de alegria e satisfação, saudar os participantes aqui reunidos na Faculdade de Agronomia, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Sejam todos muito bem-vindos. Aproveito nesse momento para destacar alguns aspectos importantes da preparação dessa 6ª edição do simpósio, a começar pela escolha da temática central, foco das discussões desses dois dias de um evento, serviços ecossistêmicos no agronegócio. Essa escolha foi feita no final da realização do 5º simpósio do ano de 2017, o ano passado. O interesse por essa temática tem sido crescente. Segundo a FAO, os serviços ecossistêmicos tornam possível a vida humana ao proporcionar quatro tipos de serviços ao mundo, a saber, serviços de abastecimento, benefícios materiais que as pessoas obtêm dos ecossistemas, por exemplo, oferta de alimentos, água, fibras, madeira e combustíveis, recursos genéticos, recursos medicinais, água potável e outros serviços, serviços de regulação, benefícios obtidos da regulação dos processos ecossistêmicos, por exemplo, a regulação da qualidade do ar, regulação do clima, regulação das enchentes, purificação da água, controle biológico, controle da erosão, controle biológico, polinização, etc. Serviços de apoio, serviços considerados necessários para a produção de todos os demais serviços ecossistêmicos, por exemplo, oferecendo espaços em que vivem as plantas e os animais, permitindo a diversidade de espécies e mantendo a diversidade genética, a formação do solo, produção primária, etc., e serviços culturais, considerados benefícios imateriais que as pessoas obtêm dos ecossistemas, como, por exemplo, a fonte de inspiração para as manifestações estéticas e as obras de engenharia, identidade cultural e o bem-estar espiritual, recreação e turismo, valores educacionais e culturais. A agricultura, a pecuária, a atividade florestal e a pesca, que são parte importante do agronegócio, se beneficiam dos serviços ecossistêmicos e, por sua vez, os proporcionam. Os efeitos que esses setores produzem nos serviços ecossistêmicos podem ser positivos ou negativos, que precisam ser analisados cientificamente para subsidiar as políticas públicas. Segundo a própria FAO, ainda que se estime que esses bens tenham um valor de US$ 125 bilhões, esses não recebem atenção adequada nas políticas e normativas econômicas, o que significa que não se investe o suficiente na sua proteção e ordenação. Através da leitura dos documentos recentes sobre a temática, podemos elencar os seguintes aspectos como contribuições da realização desse evento. Aumentar a consciência e a compreensão dos pesquisadores e estudantes e público em geral acerca da importância dos serviços ecossistêmicos e sua relação estreita com a agricultura e agronegócio. Explorar o valor dos serviços ecossistêmicos em termos econômicos e em outros termos para as pessoas em relação às decisões reais e os desafios, bem como os métodos para valorar e medir esses serviços. Investigar novos arranjos e mecanismos institucionais para reconhecer, estimular e tornar melhor o uso dos valores dos serviços ecossistêmicos. Contribuir para que se inicie pesquisa sobre a temática de forma a cobrir a lacuna de conhecimentos detalhados sobre os processos ecossistêmicos. Contribuir para que os pesquisadores considerem a não transferência de resultados em pesquisas através de ecossistemas. Discutir como estimular estruturas que promovam a cooperação e a motivação para incentivos financeiros e não financeiros em serviços ecossistêmicos. Além dos aspectos anteriormente referidos, vale destacar que a realização dessa 6ª edição do simpósio poderá favorecer o estudo dos serviços ecossistêmicos no agronegócio, tanto na geração de novos marcos conceituais e metodológicos, no aprofundamento do entendimento dos diferentes serviços
que provém dos ecossistemas na valoração econômica dos mesmos, como também na geração de múltiplas estratégias que permitam assegurar sua manutenção. Enfim, através da realização dessa sexta edição do simpósio, esperamos poder estabelecer um espaço de maior interlocução entre aqueles que trabalham com e pesquisam sobre a conservação da biodiversidade e provisão de serviços ecossistêmicos, com aqueles que trabalham com e pesquisam sobre o agronegócio, para que haja um avanço conjunto das duas áreas. Para a realização dessa sexta edição, foi fundamental o apoio financeiro da FAPERTES, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio Grande do Sul, mas também quero destacar o importante apoio financeiro administrativo operacional que essa universidade nos proporcionou através das pró-reitorias de extensão e pós-graduação. Agradecemos também a coordenação do programa de pós-graduação em agronegócios, a direção do CEPAM e da Faculdade de Agronomia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ainda é importante destacar nossos patrocinadores privados, por isso agradecemos ao Sindilat, Sindicato da Indústria de Laticínios e Produtos Derivados do Estado do Rio Grande do Sul, Adomel, Agrocodex Sistemas, Lovato Alimentos e Ravanello. E também nossos apoiadores, Embrapa, Suínos e Aves e Instituto Brasileiro de Bioeconomia. Um agradecimento especial é dirigido aos nossos alunos de pós-graduação, os quais se mostraram extremamente comprometidos, dedicados e não mediram esforços na preparação e na organização da sexta edição do simpósio desde a nossa primeira reunião. Sem dúvida, a realização desse evento não poderia chegar a esse momento sem a participação e envolvimento de todos e todas vocês. Fica aqui marcado o meu reconhecimento. Senhoras e senhores, sintam-se todos e todas acolhidos e acolhidas nesta universidade, nessa faculdade e nesse simpósio em nome da comissão organizadora. É um prazer e uma honra recebê-los em nossa instituição. Aproveite bem esses dois dias de intensa discussão sobre a temática do simpósio. O evento foi concebido para ser uma intensa discussão sobre os serviços ecossistêmicos no agronegócio. Sucesso a todos, muito obrigado. Souza e convidamos o professor Dr. João Armando de Simão Machado, diretor do CEPAM, para fazer uso da palavra. Bom dia a todos. Saudando inicialmente o nosso indigno diretor da Faculdade de Agronomia, o professor Bissani, o professor Marcelino, organizador e coordenador desse evento, coordenador do nosso PPG, e o nosso sempre decano. Saudando-os, saúdo a todos, sejam muito bem-vindos. Como os meus predecessores aqui foram mais organizados e racionais, e eu, estudando tomada de decisão, né, sou conhecido por ser muito formal e também racional, nesses momentos eu abandono esse lado e viro mais emoção. Não consigo passar por esses momentos sem o lado emotivo, né? Lembrar essa outra faceta, né, da teoria da decisão, né, dos stakeholders, como é que agem, né, ou muito racionalmente ou passionalmente. E isso se deve a esse histórico que o nosso nobre decano lembrou aqui. Nós estamos num centro e um programa foi pioneiro na sua área, na América do Sul, não é no Brasil, na América do Sul, que sabe o mundo. E desses 20 anos, eu lamentavelmente não estava aqui na sua criação, mas desses 20 anos, 14 eu faço parte. Quer dizer, eu não estou com uma média tão ruim assim, né? Então, estou bem. E se me deixarem, né? A gente vai. Tem uns que não se aposentam de jeito nenhum aí. Eu estou nessa aí, por enquanto. Enquanto deixar, também a gente vai indo. E é uma emoção muito grande, realmente, recebê-los aqui, numa sociedade, e deixando o lado racional um pouco, e deixando, né, falar esse lado mais emotivo, faz parte dessas histórias, o professor Homero sempre lembra, numa sociedade em que criminosamente nos dividiram, né, botando uns contra os outros, nós temos um exemplo aqui no CEPAM, justo do contrário disso, de reunião, de
de diferentes cores, de diferentes tendências, de diferentes olhares do mundo, né, fazendo ciência. E essa ciência sendo ouvida e lida no mundo. Isso é uma emoção muito grande, a gente diz isso, e reconhecimento da capacidade do seu corpo docente, da sua funcionária, e principalmente dos alunos que têm entrado aqui, do público que tem nos procurado. Então, meus parabéns a vocês que procuram essa área e têm sabido valorizar aquilo que a gente tanto preza aqui, que é esses diferentes olhares do mundo, mas sempre fazendo ciência, né, com a maior seriedade que a gente tem. E vocês vão ver isso no lançamento amanhã, já, das ideias para o próximo encontro. Então, realmente sintam-se acolhidos e bem-vindos. Esse espírito é crescente entre nós aqui. Lembrando o seguinte, falando nessas divisões, eu não sei quem é que criou isso, mas a primeira vez que eu escutei foi o professor Homero dizer. Não sei se foi ele o criador. Eu sei que nós passamos a utilizar a seguinte definição de água que está aí e acabar com essas divisões, né, que só fazem mal à sociedade. A pergunta que se faz é a seguinte: produz agricultura e pecuária? Sim, então é agro, né? Vende o que produz? Ah, sim. Então é negócio, né? Então é agronegócio. Não interessa o tamanho. Sejam todos bem-vindos. Agradecemos a palavra do professor Dr. João Armando Lisboa Machado e convidamos o professor Dr. Carlos Alberto Pissani, diretor da Faculdade de Agronomia, para fazer uso da palavra. Muito bom dia a todos. Saúdo o professor João Armando, diretor do CEPAM, professor Marcelino de Souza, coordenador do TPG Agronegócios e coordenador também do evento, e o professor Homero Deres, principal, nosso decano aí do programa. Saúdo a todos os presentes, professores, estudantes, egressos da nossa faculdade, do nosso Agronegócios, servidores, colegas servidores técnicos administrativos, palestrantes, presentes, representantes das instituições que estão apoiando o evento, enfim, a todos os presentes aqui nesse momento. Então, em nome da Faculdade de Agronomia e também da nossa Universidade Federal do Rio Grande do Sul, gostaria de novamente reforçar os votos de boas-vindas aqui à nossa faculdade e a esse evento. Dizer que é uma grande satisfação ver efetivado, ver concretizada essa sexta edição do Simpósio da Ciência do Agronegócio. E nos traz grande satisfação ver o tema escolhido, serviços ecossistêmicos no agronegócio. Por que isso? Porque, quer dizer, porque isso tem tudo a ver também com a atuação da nossa faculdade, enquanto formadora de recursos humanos, dos níveis de graduação e de pós-graduação, na busca, então, de cada vez mais termos a produção de alimentos, de outros produtos dessa natureza, de uma forma sustentável em termos econômicos, sociais e ambientais. Então, o tema do evento contribuir para que cresçamos nessa ideia, enquanto a produção é cada vez mais integrada, né, entre as áreas de conhecimento, e na busca, então, de, sobretudo, continuarmos produzindo de forma mais eficiente, de modo a conservarmos, como foi bem citado aqui, a biodiversidade e os nossos recursos naturais aí, porque sabemos, né, que na atualidade esse é um tema de grande importância devido a, muitas vezes, né, os danos que vêm sendo cometidos aí nessa área da produção agropecuária. E salientar, eu acho que o professor Homero foi muito feliz na sua explanação, contando com o espírito do programa, né, citando com a importância da integração das áreas, e nós aqui, né, no nosso programa, eu falo nosso, porque eu também, o mundo do espírito que fazemos parte, né, da história e das atividades.
convidados atualmente envolvidos pelo programa, que reúne várias outras unidades, como a nossa uma faculdade veterinária, tecnologia de alimentos, ciências econômicas, administração e outras. Então, todas convergem no sentido de realizar essa sustentabilidade da produção. Também gostaria de parabenizar tanto o CEPAM e o PPG Agronegócios, a todas as pessoas que fizeram, continuam fazendo essa bela história, pelos 20 anos. Então, o trabalho, como o professor me colocou, né, refletindo ser um reconhecimento até nível internacional das contribuições desse trabalho desses 20 anos. Então, eu acho que toda a universidade, né, deve reconhecer e cumprimentar a todo mundo desde o início, ó, aceitou o desafio e trouxe o programa e está continuando então esse trabalho no dia de hoje. Também, gostaria de repetir, já mencionei isso antes, oportunidade, dizer que a vinda então do PPG Agronegócio Circular aqui para a nossa faculdade, já há cerca de 10 anos, sem dúvida também foi motivo de satisfação por agregar e por nos engrandecer a comunidade, por sediar, né, mais um programa, além dos três outros que já tínhamos, né, e todos os programas muito bem avaliados pela CAPES. E, então, isso é, sem dúvida, isso representou, né, um avanço, um crescimento para a nossa unidade, sediar aqui o PPG Agronegócio. E poder no dia a dia compartilhar o trabalho desse programa, desse centro, e que nos permite, como está acontecendo nessa nova edição do programa, essa interação, essa integração das pessoas, dos trabalhos que são feitos aqui. Então, se me estender muito, gostaria de novamente agradecer a presença de todos. Parabenizar na pessoa do professor Marcelino, a comissão organizadora, de modo especial os estudantes. A gente sabe que grande parte do trabalho da organização desse evento, já como de praxe, é feito pelos estudantes. Então, cumprimentar o grupo de estudantes, cumprimentar o CEPAM, pela organização do evento. A todos os presentes, desejamos que tenham uma ótima estada aqui na faculdade, de modo especial os que nos visitam. Sabe que tem pessoas de outras instituições, de outras procedências, de outros estados. Então, é uma grande satisfação poder receber a todos vocês aqui. E continuamos, então, à disposição para pudermos colaborar nesses dias do evento e também ao longo da sequência do trabalho para novas oportunidades e novos eventos que venham a ser propostos pelo CEPAM e pelo PPG Agronegócio. Então, um bom dia a todos e um ótimo simpósio.